imagem típica na paisagem rural brasileira, o carro de bois, cuja origem se perde em remotas épocas, tem ainda valiosa utilização e muitas vezes se constitui num paradoxo ao acionar melhor do que ninguém, humilde mas invencível, a máquina do progresso. Entre os primeiros veículos que rodaram em chão brasileiro, o carro de bois nele escreveu, com os sulcos paralelos de suas rodas pesadas e maciças, os capítulos iniciais do povoamento e da colonização de nossa terra, participando da evolução do Brasil como importante peça de desenvolvimento rural. Segundo a visão de pintores célebres, a tradição escrita e os costumes, o primitivo carro foi testemunha de momentos decisivos de nossa história, além de lírico motivo pictórico que não escapou aos grandes artistas. A princípio, ele foi uma espécie de rei em toda a vastidão dos campos e serras do Brasil. Aos poucos, todavia, os modernos meios de transporte empurraram-no para os confins das fazendas. E é aí que o vamos encontrar agora. Seu canto inconfundível sugere um hino, cantando glórias e triunfos. A alegria do carreiro é ver o carro cantar. Põe a cabeça de lado e deixa o rodeiro penar. Embora no Brasil, de acordo com as regiões, o carro de boi apresente pequenas modificações, ele possui, no entanto, uma estrutura básica comum. Suas partes principais são a mesa e o rodeiro. As chedas, pranchas laterais que comprimem a mesa, de óleo vermelho ou sucupira, recebem fueiros que suportam as esteiras e as cargas. Vários formatos de recortes, os ouvidos, também chamados ocas, caracterizam as pesadas rodas de angico ou roxinho. O cabeçalho em forma de lança é o traço de união entre a boiada que puxa e o conjunto rodante. Sob a pressão dos chumaços que ficam entre os dois cocões, gira o pesado eixo. Segredo oculto bem no centro do eixo, no coração da mesa é que está a cantadeira. A voz e como que a alma do carro de bois, com que ele geme dolorido ou canta festivo a vencer caminhos. Na canga de coice, o tamoeiro fica no centro, entre os canzis. Ele, o tamoeiro, se ajusta por trás do pigarro, que fica embaixo, na ponta do cabeçalho, a junta de guia já atrelada. Os bois de coice têm os pescoços ajustados entre os canzis. A brocha de couro fecha por baixo da barbela do animal. A chavelha desce travando tudo fortemente. E o tremendo arranjo de madeira de lei e couro, de destreza de caboclo e força bruta, com suas juntas de coice, torno, contra guia e guia, está pronto para rodar, para subir, passar rente a despenhadeiros, varar serras, rolar campinas. O carro vira, o carreiro passa mal, por isso mesmo que eu não quero ser carreiro. O carro vira, eu perco todo o meu dinheiro. Podemos admirá-lo em todo o Brasil, varando as estradas mais rústicas, carregado dos mais variados produtos da terra, indo onde o caminhão não vai, como que zombando do petróleo, trabalhando sem poluir, numa doce mistura de utilidade e poesia, de eficiência e lirismo.
Devagar, devagar, vão surgindo os grandes obstáculos. O sucesso da amarra, técnica usada nas inclinações violentas, depende muito da competência do carreiro. Cautelosa pelos perigos traiçoeiros que podem surgir. De trabalho, depois de conhecer muito carreiro e muita boiada, de vencer ásperas estradas, brejos e perigosos lamaçais, o carro um dia parece que cansa. Mais do que a recuperação, tecnicamente desaconselhável, uma doença de desencanto o atira para fora da estrada, para fora da vida. Morre. É comum, então, vê-lo assim, aqui e ali, num ermo do pasto, num lado esquecido do caminho. É um espectro do valente e alegre cantador de outrora. Apenas um eco, uma saudade no infinito.